Olá pessoal, hoje vamos falar dessa geladeira CRB36A, do qual o cliente trouxe aqui na oficina para mim dar uma olhadinha nela, tá? Que está acontecendo o seguinte com ela: o motor liga, gela um tempo e depois, quando desliga, efetua aí o degelo ou coisa semelhante, ele não consegue dar partida, tá pessoal? E desde já peço a você aí que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, compartilhe também o vídeo e dê aquele joinha aí com vontade, tá ok, pessoal? Então vamos lá. Eu já suspeitei que do início aqui, que às vezes pudesse ser algum defeito no motor, mas eu acabei percebendo que não era. Pelo seguinte, tá? Quando eu fui conectar aqui, ó, a mangueira do manômetro, eu percebi que a pressão aqui estava muito alta, pessoal. A pressão aqui estava muito alta e coisa que não é comum do gás R600, né? Então eu imaginei que pudesse ter sido feita a carga de gás aqui com o gás R34. Se você fizer a carga de gás com o R34, do início o motor pode até funcionar aí os primeiros dias, uns 2, 3 dias por aí afora. Só que o gás R64, como ele não é compatível com esse óleo do gás R600, ele vai perdendo a viscosidade aí das peças, né, de lubrificação das peças, e o motor começa a ficar pesado para partir. Sem falar também que a parte elétrica do motor começa a ser mais exigida aí em questão à pressão do gás, como a pressão é maior, né? E a do R600 a pressão é bem baixinha, e ele quando vai ligar está aí no máximo com 20 libras, pouco mais que isso, o motor acaba partindo livre, funcionando sem quase nenhum obstáculo aí na parte de compressão, né, sem forçar muito. E esse aqui não. Então aqui agora vou ter que retirar esse gás, porque, como eu falei, o motor desliga e quando vai tentar partir de novo ele começa a desarmar, né? Por sua vez, o aparelho não consegue refrigerar. E aqui agora eu vou ter que fazer uma limpeza no sistema, retirar todo esse gás aqui, trocar o filtro também que não foi trocado, tá? Que sempre aconselho vocês aí, sempre quando for fazer uma carga de gás, nunca deixar de trocar o filtro, tá? Não vale a pena, pessoal. Vai fazer uma recarga de gás, troca o filtro, tá? É a mesma coisa aí de você trocar o óleo do carro e não trocar o filtro, tá? Tem que sempre trocar. É uma economia que não vale a pena. Então aqui agora vai ser feito isso. Já vou avisar o cliente o que houve aqui, passar o orçamento para ele e ele autorizando, vou proceder aqui o serviço, tá ok? Então espero que tenham gostado do vídeo. Fica mais essa dica para vocês aí, tá? Não utilizarem o gás R54 quando o gás não for compatível. Isso aí é em qualquer outro aparelho também, se for o R22, se quiser usar o 404 ou ao contrário, não faça isso porque vai ter dor de cabeça. Tá ok, pessoal? No mais, fique com Deus e fui!